dia, meus irmãos, graça e paz. Good morning, brothers and sisters. Grace and peace be upon you. Onde estava Deus? Where was God? Onde está Deus? Where is God? O que é que Deus está fazendo? What is God doing? Quando nós estamos passando por tribulações. When we're going through tribulation. Quando passamos por sofrimento. When we go through suffering. Quando enfrentamos lutas. When we experience struggle. Acredito que foi essa mesma questão que Ezequiel fez em Ezequiel capítulo 1, versículo 1. And I think that's exactly the same question that Ezekiel asked in Ezekiel 1. Abra sua Bíblia lá em Ezequiel 1, versículo 1, e nós vamos ler apenas esse versículo, 1:1. Please open your Bibles to the book of Ezekiel, chapter 1, verse 1, and we're going to read that. Mas eu quero pedir que você mantenha a sua Bíblia aberta, porque vamos tentar discorrer por todo o capítulo 1 do livro de Ezequiel. But I would request that you keep your Bibles open, because even though we're only reading the first verse, we're going to run through basically the entire first chapter. Quem já achou, por favor, diga amém. If you found it, say amen. Vou ler em português, depois o Daniel vai ler em inglês. Aconteceu, numa data específica, no 30º ano do 4º mês, no dia 5º do mês, que estando eu no meio dos cativos, junto ao rio Quebar, se abriram os céus, e eu vi visões de Deus. This happened on a specific date. Ezekiel 1:1. In the 30th year, in the 4th month, on the 5th day, while I was among the exiles by the Kebar River, the heavens were opened, and I saw visions of God. Bem provavelmente Ezequiel fez essa mesma pergunta: onde estava Deus? Probably Ezekiel asked the same question. Where was God? Onde está Deus? Where is God? O que Deus está fazendo? What is he doing? O contexto do capítulo 1 de Ezequiel, the context of the verse 1, chapter 1 of Ezekiel, fala do momento em que Ezequiel, junto com outros cativos, foi levado preso para a Babilônia. It speaks of the moments where Ezekiel was taken captive into Babylon, taken away from his country. Pense comigo o impacto psicológico e emocional na vida de Ezequiel. Think about the psychological and emotional impacts in Ezekiel's life. Os gritos, the screaming. Filhos procurando os pais, children looking for their parents. Pais procurando os filhos, parents looking for their children. Casas destruídas, houses being destroyed. Assassinatos, murders. Os seus amigos sendo mortos, his friends probably getting killed. Ele sendo levado preso para a Babilônia, him being taken in chains to Babylon. Onde estava Deus? Where was God? Poderia ser essa a descrição do primeiro capítulo. This could probably be the description for this chapter. Mas Ezequiel não perde tempo para falar dos seus problemas. But notice that Ezekiel doesn't waste time writing about his troubles. Ezequiel investe tempo em falar do seu Deus. He invests time in speaking about God. Aqui está um segredo: ao invés de focarmos os problemas, devemos ter visões de Deus. And here is a key thing for our lives: instead of focusing on our problems, we should have visions, seek visions of God. Quando Ezequiel teve a visão desse Deus fascinante, and when Ezekiel had these visions of this fascinating God. Quando Ezequiel teve a visão desse Deus atraente, when he had visions of this attractive God. Tudo mais fez sentido na sua vida. Everything else made sense in his life. O que é que Ezequiel aprendeu sobre Deus aqui? What did Ezekiel learn about God here? O que é que nós podemos aprender sobre Deus aqui com Ezequiel? What can we learn about God in Ezekiel? Deus fascinante. A fascinating God. Vamos orar. Pai querido, muito obrigado pela tua presença aqui. Dear Lord, thank you so much for your presence here. Junto aos cativos. Here with the exiles. E aqueles que já foram livres. And those that were already freed. Mas como o Senhor deu a Ezequiel esta bênção. But just as you gave Ezekiel this blessing. De ter os seus olhos abertos. To have his eyes opened. E ver visões de Deus. And see wonderful visions of God. Abre os nossos olhos. Open our eyes. Abre os nossos olhos espirituais. Open our spiritual eyes. Abre os nossos olhos físicos. Open our physical eyes. Abre os nossos ouvidos. Open our ears. Transforma o nosso coração. Transform our hearts. Pela manifestação da tua presença.
through the manifestation of your beauty. Nós não vamos oferecer a ti. We will not offer to you, Lord. Nenhuma espécie de resistência. No resistance. Que a tua palavra ela venha direto ao nosso coração. That your word can strike directly at our hearts. E faça aquilo para o qual foi enviada. And do that which it was, for the reason why it was sent. Em nome de Jesus, amém. In the name of Jesus, amen. Por favor, mantenha sua Bíblia aberta no livro de Ezequiel, capítulo 1. Please keep your Bibles open at Ezekiel 1. Alguém já disse que essa visão de Ezequiel é base para todas as visões na Bíblia. Somebody has already said before that this vision that Ezekiel had is the basis and through which we should interpret all other visions in the Bible. Ela é base para a visão do Apocalipse. It's the basis for the visions in the Revelation. E eu acredito que ela é base para o seu relacionamento com Deus. And I believe that it is the basis for your relationship with God. No texto, Ezequiel começa dizendo, eu vi visões de Deus. In the text, Ezekiel says, I saw visions of God. Não é somente visões dadas por Deus, mas visões acerca deste Deus. These are not just visions given by God, but these are visions about God. E o versículo 28, o último versículo do capítulo, diz que ele viu a visão da glória de Deus. And verse 28, the last verse of the chapter, it said he had visions of the likeness of the glory of the Lord. O que é esta glória de Deus? What is this glory of the Lord? É a soma de todas as suas qualidades. It is the sum of all of his qualities. É a soma da sua essência, dos seus atributos. It is the sum of his essence, his attributes. De uma forma visível, palpável e tangível. In a visible, palpable, tangible way. A glória de Deus, the glory of God, se manifestou para Ezequiel. Manifested itself to Ezekiel. E a Bíblia diz que a maior necessidade do homem é a glória de Deus. And the Bible says that the biggest need of mankind is the glory of God. Porque todos pecaram e carecem da glória de Deus. Because we all have sinned and we fall short of the glory of God. Acreditamos que a maior necessidade minha e sua é ter visões de Deus. We believe that our greatest need is to have visions of God. O próprio salmista no Salmo 27, versículo 4, even the psalmist in Psalm 27, verse 4, ele diz assim: uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias, para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. And this is tied to Psalm 27:4, where he says, one thing I ask of the Lord, this is what I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to seek him in his temple. A necessidade de Davi era contemplar constantemente a glória e a formosura de Deus. The need that David had was to have these visions, to see this glory, abundant glory of God. E Jay Packer, que trabalha no Regent College, ele disse que, vou falar em português, mas o Daniel vai dizer em inglês, que uma das principais fraquezas da igreja hoje é a falta da visão deste Deus e dos caminhos, da forma com que ele trabalha. J.I. Packer says that one of the most basic weaknesses of the church today is a lack of emphasis on God's nature and ways as richly revealed in the Old Testament. Tozer, em um dos seus livros, ele diz que a baixa visão, a fraca visão de Deus é a causa de tantos problemas no meio de nós. And A.W. Tozer says that the low view of God is the cause of hundreds of evils everywhere among us. A nossa necessidade é ter visão da glória de Deus. Our need is to have visions of the glory of God. Muitos problemas enfrentamos hoje porque não temos mais a visão clara de quem é esse Deus. And we face so many problems today because we don't have this clear vision of God. Por isso as lideranças da igreja têm que achar uma forma de despertar nos seus membros interesse pela palavra. And that's why the church leadership is so desperate to find ways to awaken interest in the word of God and into God. Ou tratar a ansiedade e o desespero no coração dos seus membros. And to try and treat anxiety and despair in the hearts of its members. Ou ainda lidar com as discussões e brigas entre os seus membros. And sometimes even have to deal with discussions, arguments, and dissension in the middle of the church amongst its members.
Por causa da falta da visão deste Deus. Because of the failure to see and have visions of God. Esse pastor David Legger, pastor da Port Down Baptist Church, ele disse que ele acredita que a maior necessidade hoje das igrejas é uma visão clara e nova de quem é esse Deus. And this pastor, Pastor Laggard, he says, I believe the need of the hour is exactly what that need was in Ezekiel's day. And that is a fresh vision of the glory of God. Qual foi a visão que Ezequiel teve de Deus nesse capítulo 1? And what is the vision that Ezekiel had in chapter 1? Eu vou tentar resumir aqui todo o capítulo 1 deste trecho, mas eu queria que você mantivesse sua Bíblia aberta. I'm going to try to summarize everything in chapter 1, but keep your Bibles open. Primeiramente, Ezequiel estava sentado junto com os cativos no rio Quebar. So first we see Ezekiel sitting amongst the captives right by the river Kibar. Lá na Babilônia. In Babylon. E no versículo 4 diz. And verse 4 says. Que ele viu um vento forte, tempestuoso, com um fogo nesse vento. It says, I looked and I saw a windstorm coming out of the north, an immense cloud with flashing lightning, and surrounded by brilliant light. The center of the fire looked like glowing metal. E a partir desse versículo 4 até o versículo 14. And from this verse onwards to verse 14. Ezequiel tem a visão de quatro seres diferentes. Ezekiel sees four different living beings in the middle of that. Cada um desses seres tinha quatro rostos. And each one of these beings had four different faces. Rosto de homem, de leão, de boi e de uma águia. So the face of a man, of a lion, of a bull and of an eagle. A partir disso, então, a partir do versículo 15, Ezequiel tem uma outra visão. And from verse 15 onwards, Ezekiel has another vision. Dentro da mesma visão. Inside of the same vision. Lembre-se comigo o versículo 1, visões de Deus. Remember in verse 1 it says visions of God. A partir do versículo 15 até o versículo 21. And from 15 to verse 21. Ele tem a visão das rodas que giram para cima e para baixo em todas as direções. Ondas. De 15 a 21. Rodas. Rodas, okay. And from 15 to 21, he has visions of these wheels that go up and down. E ele vê nessas rodas, rodas cheias de olhos. And he sees on these wheels, lots of eyes on these wheels. E a partir do versículo 22 até o final desse capítulo, versículo 28. And from the end of that verse to the end of the chapter in verse 28. Ezequiel vê então acima daqueles querubins e daquelas rodas os céus abertos. And Ezekiel sees on top of the cherubim and the angels and on top of the wheels he sees the sky opening, the heavens. Lá nos céus, lá no firmamento ele vê uma semelhança de trono. And right up there in the heavens he sees a throne. E naquele trono a semelhança de um homem naquele lugar. And on that throne there is the likeness of a man. E Ezequiel disse, eu vi visões de Deus. And Ezekiel says, I saw visions of God. O que que Ezequiel aprendeu sobre esse Deus? What did Ezekiel learn about this God? O que nós devemos aprender sobre esse Deus? What should we learn about this God? Primeiro lugar que eu quero compartilhar com você nesse trecho é que Deus sempre toma a iniciativa. And the first thing that I want to share and that we notice out of the text is that God is the one who takes the initiative. Veja o versículo 1 comigo aqui, os céus se abriram. And look at this, in verse 1 it says that the heavens opened. Eu vi visões de Deus. I saw visions of God. Não foi o profeta quem abriu os céus com a sua oração. It wasn't the prophet who opened the heavens with his prayer. Não foi o profeta que abriu os seus próprios olhos para ver Deus. It wasn't the prophet that opened his own eyes to see God. Ou para ver a glória de Deus. Or to see the glory of God. Foi Deus que tomou a iniciativa de visitar o profeta no seu cativeiro. And it was God who took the initiative to visit the prophet in his exile. É sempre assim, sempre Deus é quem toma a iniciativa de me visitar e te visitar no seu cativeiro. And that's how God is. He is always the one who takes the initiative to visit me, to visit you in our times of exile. Essa é a proposta da palavra de Deus. That is the whole goal of the word of God. Essa é a mensagem do evangelho. That is the message of the gospel. O que é diferente da religião. Which is different than religion. A religião diz que eu é que vou até Deus para alcançá-lo.
Religion says that I will go to God and reach him. Através das minhas regras, através da minha moral. Through my rules, through my moral standards. Através da minha presença em alguma igreja. Through my presence in a church. Mas a Bíblia diz que o evangelho é um outro caminho. But the Bible says the gospel works differently. O evangelho diz que é Deus quem veio até o homem. The gospel shows us and the Bible shows us that it is God who came to man. E visitou o homem no seu cativeiro. And visited man in his exile. E visitou o homem nos seus problemas. And visited man in his tribulation. E visitou o homem nas suas dificuldades. And visited man in his difficulty. E visitou o homem na sua luta no casamento. And he visited man in his struggles in his marriage. Visitou o homem nas suas enfermidades. Visited man in his sickness. Essa é a mensagem do evangelho. That is the message of the gospel. A Bíblia diz que não foi Adão quem foi procurar Deus. Deus, onde estás? The Bible says that it wasn't Adam who sought God. Oh God, where are you? Foi Deus quem foi visitar Adão no Éden e perguntou: Adão, onde estás? It was God who visited Adam in the Garden of Eden and said, Adam, where are you? A Bíblia diz que não foi o homem quem de alguma forma se elevou e virou Deus e fugiu da terra para ir para o céu. The Bible doesn't show us man somehow elevating himself and going to heaven to get closer to God. A Bíblia fala que foi Deus que se fez homem e se humilhou e nos alcançou na terra. The Bible says that it was God who became man, humbled himself, humiliated himself to connect with us. Não foi o homem que morreu na cruz para que os céus fossem abertos. It wasn't man who died on the cross so that the heavens could be opened. Foi Deus que se fez homem em Jesus e morreu na cruz. E agora nos preparou um caminho aos céus. It was God who made himself man, died on the cross to prepare a way for us to get to heaven. É sempre Deus que toma a iniciativa. It's always God that takes the initiative. O salmista no Salmo 139 diz: The psalmist in Psalm 139 says, antes que houvesse uma palavra na minha boca, o Senhor já sabia. Before there was even a word in my mouth, Lord, you knew what it was. Antes que eu andasse pelo vale da sombra da morte, a tua presença já estava lá. Even though I walked through the valley of the shadow of death, your presence was already there. Deus é que sempre toma a iniciativa. God is the one who always takes the initiative. E ele veio ao nosso socorro. And he came to our aid. Eleva os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? And lift up my eyes into the mountains, from where does my help come from? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. My help comes from the Lord who made the heavens and the earth. E esse mesmo Deus que visitou Ezequiel no cativeiro. And the same God who visited Ezekiel in exile. É o Deus que está aqui entre nós. Is the God who is among us today. Batendo na porta do teu coração. Knocking in your heart. E dizendo. And saying. Se você abrir a porta do seu coração, eu entrarei e cearei com você. If you open the door to your heart, I will come in and I will dine with you. É sempre Deus quem toma a iniciativa. It's always the Lord who takes the initiative. Essa foi a primeira verdade que Ezequiel aprendeu. And that's the first lesson that Ezekiel learned. A segunda verdade é que Deus está em movimento. The second thing that he learned was that God is always on the move. O versículo 3 desse mesmo capítulo diz que Deus estava na terra dos caldeus. And it says in verse 3 that the Lord was in the land of the Babylonians. Lá na Babilônia. In Babylon. O pastor Mark Dever, ele diz que o entendimento mais simples das rodas, a partir do versículo 14 até o 21, é esse, que Deus está sempre em movimento. Pastor Mark Dever says that the basic and best interpretation of the wheels that we see in this vision of God is to understand that it means that God is always in motion, always moving. Se você entender, essa foi a mesma palavra que Jesus deu para a mulher samaritana. Ela perguntou: onde nós devemos adorar a Deus? And if you notice, this is kind of what Jesus told the Samaritan woman. She asked, where should we worship the Lord? É aqui em Samaria ou em Jerusalém? Is it here in Samaria or should it be in Jerusalem? É dentro da igreja ou fora da igreja? In the church, outside the church. É no domingo ou nos outros dias da semana? On Sundays, any other weekday. E Jesus respondeu. And Jesus answered. O Pai é Espírito. The Father is Spirit. E importa que os que o adoram.
And it's important that those who worship o adorem em espírito e em verdade. Worship him in spirit todo and truth. Lugar. Everywhere. Em todo momento. In all moments. É lugar e momento para adorar a Deus. It is time to worship the Lord. Eu não sei se você consegue entender a mente de um judeu profeta e sacerdote Ezequiel aqui. I don't know if you can, if we can get a glimpse or understand the mind of Ezekiel as a Jew, as a prophet, as a priest in his exile. Era inconcebível na mente judaica. It was inconceivable for the Jewish mind. Era inconcebível na teologia judaica. It was hard for them to grasp in their Jewish theology. A manifestação da glória de Deus. The manifestation of the glory of God. Fora do templo de Jerusalém. Outside of the temple in Jerusalem. Para eles Deus se manifestava apenas no templo em Jerusalém. For them, that's where God had to manifest himself, inside the temple in Mas Jerusalem. O que Ezequiel aprendeu e precisamos aprender é que Deus está em movimento. But what Ezekiel learned and what we need to learn is that God is in motion. Deus não está confinado ao Antigo Testamento. God is not confined to the Old Testament. Deus não está confinado ao templo de Jerusalém. He's not confined to the temple in Jerusalem. Deus não está confinado aos céus. He's not confined to the heavens. Deus não está confinado à terra. He's not confined to the earth. Deus não está confinado aos judeus. He's not confined to the Jews. Ele não está confinado aos brasileiros ou canadenses. He's not confined to Brazilians or Canadians. Deus não está confinado aos religiosos. God is not confined to the religious. Ele não está confinado àqueles que pertencem a alguma igreja. He's not confined to those that belong to a Ele não church. Está confinado à igreja batista. He's not confined to the Baptist church. Não está confinado à igreja presbiteriana. He's not confined to the Presbyterian church. Ou à Assembleia de Deus. Or the Assemblies of God. Ou à igreja católica. Or the Catholic church. Ou à Evangelical Free Church. Or Evangelical Free Church. Ele não está confinado a teologias humanas. He's not confined to human theology. Não está confinado a raciocínios humanos. He's not confined to human rationale. Não está confinado à minha forma de entender o agir de Deus. He's not confined to my way of understanding how God moves. Deus é soberano. God is sovereign. Deus é livre. He is free. Ele trabalha dentro da igreja. He works inside the church. Ele trabalha fora da igreja. He works outside the church. Ele trabalha no domingo junto com os irmãos. He works on Sundays here with our brothers. Ele trabalha na segunda lá onde você trabalha. He works on Mondays right where you work. Ele trabalha com os amigos na escola. He works with the friends in Ele school. Ele trabalha dentro do seu casamento. He works inside your marriage. Jesus disse em João 5:17. He said in John 5:17. Meu pai trabalha até agora. My father works till now. E eu também trabalho. And I work as well. Você pode não estar vendo. You might not be seeing it. No meio desse seu furacão. In the middle of your hurricane. Você pode não estar sentindo. You might not be feeling it. No meio dessa luta. In the middle of your struggle. Mas saiba de uma verdade. But know one thing. Deus está trabalhando. God is working. Deus está em movimento. God is in motion. O salmista no Salmo 121 diz. Psalm 121 says. Aquele que te guarda não tosquenejará. Piscar. Piscar. The one who guards you will not fall asleep, will not blink. Yeah. E além de não tosquenejar, ele não vai dormir. And he will also not fall asleep. Porque ele te guarda. Because he guards you. Você talvez não teve noção de quantas vezes Deus te livrou sem você saber. You might not even know how many times God has preserved or saved you without you being aware of it. Talvez quando chegarmos na glória e conversarmos com Deus, os anjos vão chegar até você e dizer: "Ufa, você me deu muito trabalho." Maybe one day when we reach the heavens and we're sitting there having conversations with God, the angels are going to come close to us and say, "Wow, you gave me a lot of work." Lembro que esses dias fui levar o carro no mecânico. I was thinking about these days when I had to take my car to the mechanic. E o mecânico disse assim para mim: "Deus está cuidando de você." And the mechanic turned to me and said, "God is taking care of you." Eu falei assim: "É verdade." Mas aí passou um tempo, eu levei o carro de novo. And he says, "Yeah, that's true." But then after a while, I had to take it back to the mechanic. E ele falou para mim: "Você deve ser crente." And he said to me, "You must be a Christian." Não temos noção de quantas vezes Deus nos guardou. We don't have an idea of how many times God has preserved us. Lembra daquele tornado que vimos logo no início da mensagem? Remember that tornado, the hurricane that we saw right in the beginning of the message? 2013, Oklahoma. 2013 in Oklahoma. Vimos um grande cenário de destruição, mas são vários os testemunhos do livramento que Deus deu para aquele povo.
We see a horrible picture of devastation. But it's amazing how many testimonies there are of God's preservation in that midst. Deus está trabalhando. God is in motion. A terceira verdade que vemos aqui com Ezequiel é que Deus também está falando. And the third thing that we learn here in Ezekiel is that God is speaking. Veja o versículo 3. Look at verse 3. Veio expressamente a palavra do Senhor. The word of the Lord came explicitly to Ezekiel. Em algumas traduções, tanto no inglês ou português, não tem essa palavra expressamente. In some translation, there's that word is missing, that explicitly is missing. Mas no texto original é exatamente isso que aconteceu. But in the original text, that's exactly what it says. It says the word of the Lord came explicitly to Ezekiel. Pensa comigo, Ezequiel e os seus amigos naquele silêncio mortal. And think of, try and imagine this Ezekiel amongst his friends, all these exiles, captives, in that silence. Naquele silêncio depressivo. That depressive silence. Naquele silêncio angustiante. That anguishing silence. Quando Deus quebra o silêncio e a palavra veio expressamente a Ezequiel. And then God breaks that silence and speaks explicitly to Ezekiel. Muitas vezes somos enganados. Many times we're tricked. Ao achar que Deus não está vendo a nossa luta. We're fooled thinking that, oh, maybe God isn't seeing my struggle. Ao achar que Deus está confinado ao seu trono. And think, oh, God is confined to his throne. Ao achar que Deus está mudo e não quer mais falar conosco. Think that God is mute and doesn't want to talk to us anymore. Mas a verdade é que a palavra dele veio expressamente. But the truth is that his word comes explicitly. É exatamente essa força da palavra expressamente que se encontra no capítulo 1 de João. And it's exactly that word, that strength of that word explicitly that we find in John 1. Quando fala de Jesus, when it talks about Jesus, o Verbo de Deus, the word of God, a palavra viva, the living word, que veio expressamente, that came explicitly, e nos visitou em nosso cativeiro, and visited us in our exile. O texto diz que Ezequiel, ele pôde ser contemplado pela palavra de Deus. And the text says that we can contemplate the Lord through the explicit word of the Lord. Deus está falando conosco. God is speaking to us. Deus falou conosco semana passada acerca da ansiedade. God spoke to us explicitly about anxiety last week. Há duas semanas atrás, Deus falou sobre a capacidade e o poder da oração. Two weeks ago, God talked to us explicitly about the power of prayer. Deus falou conosco através das canções. God spoke to us today through worship, through our songs. Deus falou conosco através das crianças que estavam aqui. God spoke explicitly to us as we saw the children up here. Deus fala conosco em um cumprimento. God speaks to us through a handshake. Através da pessoa que está do seu lado, Deus está falando. Through the person who might be sitting beside you. Lembro dessa pessoa, dessa irmã chamada Elisonete. I remember a sister in Christ called Elisonete. Ah. Yes. Ela me disse que há um dia ela decidiu dar fim à sua vida. She told me once that she had decided to take her life. Porque tinha acabado de se divorciar. She had just gotten a divorce. Um furacão passou na sua casa. It's basically a hurricane had come through her life. E ela não tinha esperança para cuidar do seu filho único. And she didn't have hope to take care of her only child. Então ela decidiu se suicidar. So she decided to take her life. Ela pegou a faca. She got a knife. E disse assim: eu vou dar uma última olhada lá fora. I'm going to take one last look outside. E foi para a janela da sua cozinha. And she went to the window in her kitchen. E olhou para fora. And looked outside. Com a faca para trás. And she had the knife back. De repente passa uma pessoa amiga dela. And all of a sudden a friend of her walks by. Da igreja dela. From her church. E diz assim: irmã Elisonete. And says, sister Elisonete. A paz do Senhor. The peace of the Lord be upon you. Na hora veio expressamente a palavra do Senhor até ela. And at that moment, the word of the Lord came explicitly to her. Ela soltou a faca que estava na sua mão. She let drop the knife. Respondeu amém. She said amen. E não mais se suicidou. And didn't take her life. Hoje serve a um Deus vivo. And today she's serving a living God. Deus que está falando. A God who is explicitly speaking. A questão não é se Deus fala ou não fala. The question isn't whether God speaks or doesn't speak.
Diante da palavra de Deus, isso não tem dúvida. In front of the word of God, when we look at the Bible, there is no doubt. É ponto passivo, Deus está falando. It's moot point, it's happening. God is speaking. A grande questão é se eu e você ouvimos ou não ouvimos Deus. The great question is whether you and I are hearing him. E Ezequiel tem o privilégio para dizer para nós no último versículo desse capítulo 28. And Ezekiel has the privilege of telling us in the last verse, in verse 28. Eu ouvi a voz do que falava. I heard the voice of one speaking. Capítulo 2, versículo 2, eu ouvi a voz do que falava. Verse 2, chapter 2, he said, I heard him speaking to me. A questão é se você está dando ouvidos ao que Deus está dizendo. The question is, are you listening to what God is saying? Deus falou conosco semana passada para você evitar ser dirigido pela ansiedade. God spoke to us last week about you avoiding being driven by anxiety. E você ainda anda dividido, lembra da folha rasgada? And you might still be divided. Remember the torn piece of paper? Você está inteiro tendo visões deste Deus ou você está dividido sendo dirigido pela ansiedade? Are you entirely on one side having visions of God or are you still torn by anxiety? A Bíblia diz em Apocalipse por diversas vezes. The Bible says in Revelation several times. Aquele que tem ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito está dizendo às igrejas. Those who have ears to hear, listen. Hear what the Spirit of the Lord is telling the church. E o que Jesus diz para mim e para você? And what Jesus tells me and you. No livro de Mateus, capítulo 11, versículo 28. In Matthew 11, 28. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Come to me, all you who are burdened and heavily laden, and I will give you rest. Deus está falando. God is speaking. God reveals himself. E essa quarta e última verdade nesse evento de Ezequiel. And this fourth truth in this event of Ezekiel. Que ele teve visões de Deus. That he had visions of God. É que Deus se dá a conhecer. Is that God reveals himself. Esse Deus todo-poderoso. This almighty God. Esse Deus tão grande que nós cantamos aqui. This great God which we sang about today. Esse Deus que criou os céus e a terra. The God who created the heavens and the earth. Esse Deus que é adorado pelos anjos. The God who is worshipped by angels. Que não teve princípio e nem terá fim. That didn't have a beginning and will not have an end. Esse Deus cheio de glória. This God full of glory. Esse Deus santo. This holy God. Ele decidiu se relacionar. He decided to relate himself. Se relacionar com a criação. To have a relationship with creation. Se relacionar com o homem. A relationship with mankind. Esse Deus decidiu se revelar. This God decided to reveal himself. Você sabe que no livro de Ezequiel 70 vezes a expressão e que saberão que eu sou o Senhor, ela é escrita aqui? Did you know that in the whole book of Ezekiel the expression e saberão que eu sou o Senhor. They will know that I am the Lord is written 70 times. É essa a conclusão que eu quero chegar com você ao vermos a figura dos quatro seres viventes. And that's the conclusion that I want to reach today as we look at those four living beings. E também a visão do firmamento no final do capítulo. And also the vision of the heavens in the end of the chapter. A visão dos seres viventes. The vision of the living beings. E do grande firmamento na parte final do capítulo. And the heavens in the end of the chapter. É uma visão tanto contraditória. It's a little bit of a controversial vision. Entre os estudiosos. Amidst those who are studious of these passages. Várias sugestões são dadas acerca dessa visão. There are many suggestions given about how to interpret these visions. Uma delas, por exemplo, one of them, falando dos quatro animais. Talking about the four animals. É que eles simplesmente representam a criação. Is that they simply just represent creation. Talvez representados pelos seus próprios líderes, o leão, o homem, a águia e o boi. Represented by the four figures, the lion, the man, the eagle and the bull. Outras tradições, como por exemplo o judaísmo, some of the Jewish interpreters of this passage, ele afirma que, por exemplo, eles se tratam da própria nação de Israel. They interpret it as signaling the Jewish nation. As tribos eram divididas, as 12 tribos, em pelo menos 4 grupos. The 12 tribes were usually divided in 4 groups. E cada um desse grupo tinha uma tribo representante. And each one of those tribes, those groups had a tribe representing them. E quando eles marchavam pelo deserto, essas tribos guiavam as outras tribos.
And as they marched through the desert, these groups would guide the fallen tribes. Com as suas bandeiras. With their standards. E cada uma dessas tribos, nas suas bandeiras, tinham essas figuras. And they say that each one of those groups had one of these standards. O leão, o homem, a águia e o boi. The lion, the man, the eagle and the bull. Ainda existe uma outra versão, uma outra interpretação desse trecho. There's even another interpretation. Que se trata dos salvos. That it represents those who are saved. Dos redimidos por Jesus. Those saved by Jesus. Mas uma regra que precisamos aprender. But one rule that we really need to learn. Que eu junto com os pastores espero que você leve isso a sério. And Pastor Alexandre, along with the other pastors, hope that you take it seriously. A necessidade de estudarmos a Bíblia. The necessity for us to study Scripture. Que a Bíblia interpreta ela mesma. Scripture interprets Scripture. A interpretação de um homem pode até ser válida. The interpretation of a man may be even valid. Mas é apenas uma inferência. But it's only an inference. A Bíblia interpreta a si mesma. The Bible interprets itself. E logo no primeiro versículo, Ezequiel disse: eu vi visões de Deus. And right in the first verse, he says, I saw visions of God. Nós não sabemos de que forma, mas de alguma forma, o que ele viu tem a ver com a pessoa de Deus. You can say what he saw. Yes. O que ele viu é isso que você falou. Ele viu com a pessoa de Deus. He's learning it. I'm learning English, sorry. Love you. He's some way, because he saw visions of God, these four beings somehow represent God. Há um homem chamado Harnack, um professor de teologia. There's a theology professor called Harnack. Que diz, essas criaturas. Who says that these creatures. Estão revelando a glória de Deus. Are revealing the glory of God. Desde o versículo 1 até o versículo 28. From verse 1 through 28. De alguma forma temos que aprender algo sobre Deus ao ver essas figuras. In some way we have to learn something about God as we look at these figures. Essa foi a posição dos pais da igreja. That's what the early church fathers believed. E essa é a posição do pulpit commentary. And that's the vision, the view of the pulpit commentary. Ele diz algo interessante, eu vou falar em português, o Daniel depois vai ler em inglês. Diz assim que a reprodução dessa forma quádrupla desses seres, tanto em Ezequiel, ela ganha um sentido novo no livro de Apocalipse, capítulo 4, versículo 7. Ela ganha um novo sentido a partir das inferências do próprio texto, onde nós podemos entender que esses animais, de alguma forma, estão relacionados a Cristo. Por exemplo, o leão, aliás, por ordem, o homem se referindo a Jesus como filho do homem. O boi, um animal de sacrifício, se referindo a Jesus como aquele que se sacrificou em nosso lugar. O próprio leão, porque a Bíblia o chama em Apocalipse 5:5, leão da tribo de Judá, raiz de Davi. E também a figura da águia, como o texto diz em Deuteronômio 32, versículo 11, que é ele o responsável em nos levar à eternidade. Dani. So he says that the reproduction of the fourfold form with the variation already noticed in Revelation 4:7. Is every way suggestive, and it is at least a natural inference that the symbols had acquired a new significance through the new truths that had been revealed to the seer of the patrons, that the human face may have connected itself with the thought of the Son of Man, who shared in the glory of the Father, the ox with that of his sacrifice, the lion of the tribe of Judah, the eagle with that of his bearing his people as an eagle's wings, as on eagle's wings into the highest heavens. O que Ezequiel está vendo é uma visão profética da encarnação de Deus. And what Ezekiel is seeing is a prophetic revelation of the incarnation of Christ. Em Ezequiel 10:20. In Ezekiel 10:20. Ezequiel diz que viu acima dos querubins. Ezekiel says that he saw above the cherubim. A visão de Deus. The vision of God. De alguma forma, Ezequiel já disse que esses seres viventes são chamados de querubins.
He's already said before that these, this vision of these beings are that they're the cherubim. São anjos. They're angels. Que estão apenas expressando ou revelando a glória de Deus. They're angels that are expressing, revealing the glory of God. Revelando quem é esse Deus. Revealing who that God is. Revelando como esse Deus trabalha. Revealing how that God works. E a maior, a melhor interpretação que vemos desse texto. And the best interpretation that we have of this text is. É que Ezequiel está vendo quem é esse Deus. Is that Ezekiel is seeing who is that God. Que se manifestou na figura de um homem. That manifested himself in the shape of a man. Que segundo o versículo 27 desse capítulo. That as on verse 27 of this chapter. Está sentado no trono. Is sitting on the throne. Esse Deus que é soberano. This God who is sovereign. Esse Deus que é fascinante. This God who is fascinating. Está no trono. He's on the throne. Ele é o soberano. He is sovereign. Ele controla a história. He controls history. Ele controla a criação. He controls creation. Ele controla impérios. He controls empires. Ele controla o coração dos filhos dos homens. He controls the hearts of men. Ele é o soberano. He is sovereign. A palavra de Deus diz em Isaías. The Bible says in Isaiah. Num alto e sublime trono eu habito. In a high and mighty throne I live. Mas também habito com aquele que é quebrantado e contrito de coração. But I also abide with the broken and contrite heart. Esse Deus decidiu se revelar. That God decided to reveal himself. E se revelou na figura de Cristo. And he revealed himself in that figure of Christ. Esse que segundo o Novo Testamento 85 vezes é chamado o Filho do Homem. That person who is 85 times in the gospel accounts called the Son of God, of man. Porque Jesus se importa em ter relacionamento com o homem. Because God is worried and concerned about having a relationship with man. Esse Jesus que veio revelar a glória de Deus. That Jesus who came to reveal the glory of God. Está revelando Deus se importa com a sua luta. Is revealing us that God, he cares for your struggle. Ele se importa com você. He cares about you. E por isso Jesus não apenas tem a face de homem. And because of that, not only does he have the face of a man, mas também a face de boi, but a face of a bull, of an ox. Porque ele se sacrificou em nosso lugar. Because he gave himself in sacrifice. Ele on morreu our behalf. Em nosso lugar. He died on our behalf. Para que os céus fossem abertos. So that the heavens could be opened. A fim de que você e eu possamos ter visões de Deus. So that me and you can have visions of God. Esse mesmo Jesus. The same Jesus. Que morreu como um cordeiro. Who died as a lamb. Naquela cruz do Calvário. In the cross. Ele ressuscitou como leão da tribo de Judá. He came back to life. He resurrected as the lion of Judah. Ele tem o cetro do reino em suas mãos. He has a scepter of the throne in his, of the kingdom in his hand. Nada nem ninguém escapa ao seu controle. Nothing escapes his control. E esse leão da tribo de Judá. And this lion of Judah. Decidiu. Decided. Levar a mim e a você. Take me and you. Aqueles que querem ter visões de Deus. To take us who want visions of God. Para o lugar preparado pelo Pai. To a place prepared for us by the Father. Que a Bíblia chama de céus. Which the Bible calls heaven. Como a águia leva os seus filhotes. Like the eagle takes his own. Em suas asas. His own babies in their wings. Eu vi visões de Deus. I saw visions of God. O texto diz que foi no 30º ano, no 4º mês, no dia 5º. The text says that it was in the 30th year, on the 4th month, on the 5th day. Por que hoje não pode ser esse mesmo dia? Why can't today be this day? Por que hoje você não abre os seus olhos para ver quem é Deus? Why can't you today open your eyes to see who this God is? Para ver esse Deus fascinante. To see this fascinating God. Esse Deus atraente. This attractive God. Que se manifestou na palavra dele. That manifested himself in scripture. E na pessoa de Jesus. And in the person of Christ. Esse Deus que se importa com você. This God that's concerned about you. Esse Deus que visita você no seu cativeiro. This God that visits you in your exile. E abre os seus olhos para ver e dizer: eu ainda estou no controle. Who opens your eyes so that you can see that he is still in control. Eu sei o que você passa. I know what you're going through. Mas eu quero que você saiba que eu estou no controle. I know what you're going through, but I want you to know that I am still in control. Principal mensagem de Ezequiel é a glória de Deus. The main message of Ezekiel is about the glory of God. A glória de Deus que partiu e a glória de Deus que voltou.
The glory of God that left and came back. Que encontrou um lugar para habitar. That found a place to live. No templo. In the temple. E a Bíblia diz. And the Bible says. Que eu e você. That me and you. Somos o templo de Deus. Are now the temples of God. O templo do Espírito de Deus. The temple of the Spirit of God. Hoje o que Deus quer. Today what God desires. Esse Deus fascinante. This fascinating God. Esse Deus que está glorioso. This glorious God. Esse Deus cercado por anjos. This God who is surrounded by cherubim, by angels. E querubins. Ele quer morar dentro de você. He wants to live inside of you. E tirar você do seu cativeiro. And take you from your exile. E dar uma missão para a sua vida. And give you a mission, a goal in life. Quero ter visões de Deus. Do you want to have visions of God? Eu quero orar com você. I want to pray with you. Talvez hoje é o dia que você precisa conhecer esse Deus. And I think today is the day that you need to know, get to know this God, meet this God. Esse Deus que nós louvamos aqui. This God that we worshiped here today. Esse Deus que nós experimentamos todos os dias. This God that we experience and we see every day. Você pode perguntar, pastor, como é que eu faço isso? And you might ask, pastor, how would I do this? Se você hoje sinceramente. If you can honestly today. Abrir o seu coração. Open your heart. Tirar as vestes do cativeiro. Take away these clothes that you're wearing in exile. E dizer eu quero. And you can say I want. Esse Deus fascinante. I want this fascinating God. Se manifestou em Jesus. That manifested himself through Jesus Christ. Ele virá. He will come. E fará dentro de você. He will come and make inside of you. Morada. A new home, a new heart. He'll eu give quero you orar heart. Com você agora. I want to pray with you right now. Eu vou orar pedindo para que esse Deus habite dentro de nós. I'll pray that this God inhabits us. Se é o teu interesse, eu quero pedir que onde você está, você repita essa oração. If you're interested in meeting this fascinating God, I would ask that you repeat this prayer where you're at. Feche os seus olhos, abaixe sua cabeça e diga assim. Close your eyes, bow your heads and say. Senhor Deus. Dear Lord. Eu quero lhe agradecer. I want to thank you. Porque o Senhor sempre tomou a iniciativa. Because you always took the initiative. De cuidar de mim. To take care of me. Porque o Senhor falou comigo. Because you spoke to me. Os meus ouvidos foram abertos. And my ears were opened. Os meus olhos foram abertos. My eyes were opened. E agora eu posso ver. And now I can see. O quanto o Senhor se importa comigo. How much you care for me. Eu abro meu coração. I open my heart. E recebo Jesus. And receive Jesus Christ. Esse Deus fascinante. This fascinating God. Como meu Senhor e meu Salvador. As my Lord and Savior. Perdoa os meus pecados. Forgive my sins. Escreve o meu nome. Write my name. No livro da vida. In the book of life. E habita dentro de mim. And live inside of me. Transforma o meu cativeiro. Transform my exile. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amen. Teve alguém assim hoje que fez essa oração pela primeira vez? Is there anyone here who prayed that for the first time? Se teve alguém que já fez essa oração hoje pela primeira vez, só dá um sinal com sua mão. If you prayed that, just raise your hand. Let us know. Amém. Amen. Amém. Glória a Deus pela sua vida. Mais alguém? Anyone else? Eu quero encerrar esse culto cantando uma canção com vocês. I want to wrap up the service by singing a song with you. Let's stand up, everybody. Stand up. Para frente um tempo. Obrigado. Deus abençoe. Mi maior? Mi? Do? Põe ré. Tá baixo para mim. Ré. Ré. His name is Jesus. Precious Jesus. King of my heart, King of glory. One more time. His name is Jesus, precious Jesus, Lord Almighty, King of my heart.
hug to someone, shake your hands, and God bless your week. God bless your day. And may He can open your eyes to see what God is. Deus te abençoe grandemente, em nome de Jesus.